Sereias, tudo bem com vocês, meus amores? Mais um vídeo aqui no canal. Hoje sim eu vou ensinar a fazer esse penteado que eu coloquei lá no Instagram no domingo. Então hoje é quarta-feira, eu tô começando a ficar desesperada porque daqui 10 dias é Natal, é praticamente Natal, gente. Tem uma semaninha aí e aí já estamos em véspera de Natal. Inclusive esse é um penteado que você vai poder usar aí no seu Natal, nas suas comemorações de final de ano, nas festas de fim de ano. É muito fácil de fazer, porém deixa eu explicar algumas coisas. Quando eu postei ele no domingo lá no Instagram, eu postei também no TikTok e foi unânime, tanto as seguidoras do Instagram quanto lá no TikTok, todo mundo falando a mesma coisa: menina, faça esse penteado mais devagar, porque eu não tô conseguindo entender nada. O resultado ficou lindo, mas ele ficou um vídeo muito acelerado, porque eu tive que fazer ali em poucos segundos, e aí todo mundo ficou pedindo pra eu fazer o penteado mais devagar, então aqui estou. Porém, já era pra ter subido esse vídeo. Aí o que que aconteceu? No domingo eu resolvi postar ele, porque foi uma coisa assim: ah, tô aqui, tinha finalizado o cabelo e eu gosto de amarrar meu cabelo daquele jeito. Eu nunca tinha mostrado pra vocês, mas é um hábito que eu prendo uma vez aqui, depois puxo a parte de baixo, prendo de novo e fica lindo, maravilhoso. Fácil assim, simples assim. E você vai poder conferir nesse vídeo que é realmente muito fácil. Aí então, no domingo, quando eu vi que tava todo mundo pedindo, né, o passo a passo do penteado, eu falei assim: ah, tá bom, amanhã, segunda-feira, eu vou, faço rapidinho, posto lá pra elas e tá tudo lindo. Só que na segunda-feira eu tinha uma reunião muito, muito, muito importante de trabalho, onde eu me preparei durante a manhã pra essa reunião, almocei e logo depois do almoço nós entramos na sala de reunião. E aí eu fui sair dessa reunião, já eram quase 7 horas da noite. Então até eu gravar o vídeo, editar o vídeo, postar o vídeo, na segunda-feira não ia dar pra liberar no canal. Aí o que que eu pensei? Amanhã, terça-feira, vou fazer o vídeo do penteado. Tentei fazer o vídeo do penteado ontem, que foi terça-feira, só que deu tudo errado. Por quê? Aqui em Foz, nos últimos dias, tá um calor assim que, tipo, Foz 40 graus, tá? Esquece Rio 40 graus, é Foz 42, 43 graus. É muito quente e é muito úmido, é muito abafado. E meu cabelo, ele simplesmente, ele reagiu a esse calor, sabe? Então, quando eu fui fazer o penteado, ficou uma caca. Gente, ficou péssimo, ficou horrível, não ficou bom. Eu nem editei os vídeos, excluí todos, porque não tinha como fazer o cabelo ficar do jeito que eu queria, pelo motivo: muito calor, eu suei muito, meu cabelo ele desandou, então eu precisava lavar o cabelo. Só que daí ontem não era dia de lavar o cabelo, e como a última lavagem eu fiz uma em cima da outra, eu fiz nutrição, no outro dia eu já fiz reconstrução, eu queria dar esse intervalo de lavagem hoje, porque hoje seria o dia, né, hoje quarta-feira seria o dia ideal, o dia ali da minha rotina capilar, dentro do meu cronograma capilar, o dia correto pra eu lavar o meu cabelo. E ontem, quando o vídeo deu errado, eu pensei assim: tá, então eu vou lavar o cabelo, eu seco o cabelo e vai dar tudo certo. Mas eu realmente não queria interromper essa minha rotina ali do cronograma capilar. Como eu falei, já lavei uma lavagem em cima da outra, que o ideal é você deixar ali 48 horas de intervalo entre uma lavagem e outra. Então foi por isso que eu não consegui liberar o vídeo, assim, não foi por falta de eu não queria liberar o vídeo, não queria fazer o vídeo. Eu tentei fazer o vídeo, mas não deu certo. Primeiro perdi o time, depois meu cabelo não tava legal. Então tem muita gente que às vezes vai tentar fazer e o cabelo ele não tá no momento pra fazer. Então assim, ai, não consigo, Nath, muito difícil. Lava o seu cabelo, faz toda a rotina, tá? Hoje eu fiz a técnica pré-pull, daí com shampoo, depois máscara, condicionador, finalizador. Então eu vou deixar meu cabelo dar uma secada aqui, depois eu venho fazendo o arremate final pra gente começar a fazer o penteado. E na minha rotina capilar hoje, eu usei aqui os produtos da linha pós-química da Biostratos, que esse aqui é uma linha que eu usei muito quando eu descolori o meu cabelo. O meu primeiro vídeo aqui no canal, o primeiro vídeo do canal Nath Vlog, é o vídeo da transformação, quando eu entrei pro universo do vermelho. Então eu tinha um cobre no cabelo, que era a cor 7.4, aí eu descolori ele todo, depois em cima eu criei a cor 8.66 pra virar a minha cor de fundo, pra depois ir passando a máscara colorante vermelha. E aí, na época que eu descolori o cabelo, eu usei muito essa linha aqui, que é a linha pós-química, que ela tem abacate e jojoba na fórmula. Então ela é indicada pra cabelos químicos quimicamente danificados. Se você teve ali um procedimento químico, descoloração, alisamento, progressiva, são protocolos no seu fio que pode fazer com que você perca essa massa capilar, que promove a resistência do fio, então ele pode ficar um fio fragilizado, um fio enfraquecido. E a linha pós-química entra fazendo toda essa nutrição intensa do cabelo, tá? Essa linha aqui, ela vai entrar na fase de nutrição do seu cronograma capilar, porque no meu cabelo eu faço toda a minha rotina capilar seguindo
seguindo o meu cronograma capilar que eu vou montando, encaixando as linhas respectivas que eu vou usar, que eu escolhi usar dentro do meu cronograma, e é só seguir, gente. Aqui eu vou deixar o meu cabelo secar assim, sem usar o secador, porque eu acho que ele fica com um pouco mais de volume. Então depois que sair toda essa umidade, eu posso vir aqui fazendo um arremate final com a escova, que é uma coisa que eu gosto de fazer, vim dar aquele arrematezinho, pra daí começar a amarração, porque a amarração é uma coisa tão rápida que, meu Deus, vocês vão ver, tipo, ai Nath, era só isso que era pra fazer? Sim, era só isso. Sereias, já estou aqui com o meu cabelo pronto. Agora eu vou mostrar pra vocês como que é esse penteado, esse amarrado, na verdade, que é bem fácil. Peguei aqui dois prendedores, assim. Ai, deixa eu contar uma coisa pra vocês, que chegou a minha máquina de lavar louças. No último vídeo eu mostrei pra vocês o lugarzinho lá onde que ela iria ficar. Na verdade, ela já está lá. Depois que eu prender aqui o cabelo, eu vou lá mostrar pra vocês como ela é linda, muito linda. Então vamos lá. Primeiro de tudo, você vai prender essa parte aqui de cima do cabelo. Puxa tudo aqui, ó. Ó, peguei toda essa parte de cima, tá vendo? Aqui. E agora aqui eu vou prender. Tô com meu prendedor aqui. Vou prender aqui. Aí. Tem que ficar bem firme, tá? Depois. No final, dá pra puxar, eu vou puxar aqui um pouquinho antes, soltar um pouquinho aqui a franja, que eu gosto de fazer um voluminho assim, meio bagunçadinho na franja. Mas aí fica na sua escolha. Tá, já prendi essa parte, agora vou prender a outra parte. Só que antes, eu preciso separar isso aqui, porque esse eu não vou prender. Então eu coloco aqui pra frente, aí toda essa parte de trás eu vou dividir ao meio, ó. Aqui. Venho, divido ao meio... E puxo aqui. Dividi ao meio e puxei aqui pras laterais. Erguei um pouquinho mais a câmera aqui. Ai, minha franja tá caindo. Depois acho que eu vou ter que fazer uma franjinha. E ela tá bem modelada pro lado de cá. Depois a gente ajeita. Então essa parte aqui, o que que eu vou fazer? Eu vou puxar essa metade aqui do cabelo. Ó, vou puxar aqui pra cima. Vocês estão vendo aqui onde tem o prendedor, ó? Eu vou prender essa outra parte aqui assim, ó. Vou cruzar aqui em cima, tá vendo? Que vai ficar pra trás. Aí eu vou prender essa parte aqui com essa parte de cá. Que eu também vou puxar essa outra metade do cabelo aqui pra cima. Puxa aqui. Ai, fazer é tão fácil, mas na hora de explicar dá uma embananada. Gente, isso aqui eu faço, eu puxo, tipo, de olho fechado eu faço. Aí na hora de explicar, que eu tenho que mostrar no vídeo, eu me perco toda. Dá pra pegar a escova e vir assim, ó. Ai, calma. E o medo de cair tudo. Então essa primeira parte que eu prendi, ela tá aqui, ó. Tá solta aqui. E aí eu venho prendendo em cima essas outras duas partes. Aí agora que eu juntei, eu vou prender... E prende bem firme, porque é isso aqui que vai fazer o efeito em cima da outra parte que a gente prendeu. Ó, prender. Aí com essa última parte aqui que você acabou de prender, o que que você vai fazer? Pra dar um efeito bem bonito, você vai chegar e vai fazer isso aqui, ó. Você vai puxar assim e vai abrir, ó. Formando tipo um coqueirinho, tá vendo? Ó. Agora vamos ajeitar esse cabelo. Deixa eu abaixar aqui um pouquinho. Porque é muito cabelinho novo. Até aqui na nuca tem uma parte que não chegou lá em cima. Porque olha aqui. Tá começando agora a entrar no tamanho dos outros fios.
aí eles ficam todos bagunçadinhos. Por isso que você pode passar uma pomada ou um gelzinho ali, o que você achar melhor. Como eu tenho essa pomada aqui da Biostratos, eu vou usar ela, que eu adoro, que é a Silitan, que é um creme de tutano, que é anti-frizz e também ajuda nessa parte de modelagem ali, a hora que você vai fazer penteado e tudo mais. Então eu passo assim, ó, nos dedos, na ponta ali, na polpa dos dedos, tá? Não é na unha não, aqui você passa na polpa dos dedos e você pode vir ajeitando esses cabelinhos que estão rebeldes, que estão crescendo, que também na parte de baixo, você pode vir dando uma ajeitadinha. E na verdade, gente, eu particularmente gosto daquele cabelo não muito certinho, não muito arrumadinho, mas assim, bagunçadinho, sabe? Então não tem problema. Você pode vir aqui, ó, também, pra baixar aqui os fiozinhos. Eu gosto de passar a pomada aqui em cima pra não ficar arrepiadinho. Aqui você ajeita como você quiser, se você quiser deixar a franjinha. Ó, aqui tem uns fiozinhos que eu gosto sempre de deixar. É como a minha mão ainda tá lambuzadinha da pomada, eu vou ajeitando os cabelinhos. O legal é que também você pode trabalhar ali a altura. Então, às vezes eu coloco ele aqui, a primeira amarração um pouco mais abaixo, depois dá pra colocar bem aqui em cima, que aí fica um coqueiro lindo, gigante. Eu particularmente gosto do coqueirinho aqui em cima. Hoje eu fiz ele aqui mais pra trás, mas tem dias que eu faço ele bem aqui, ó. Fica bem legal, fica um penteado super atual, não fica nada muito incrementado, mas também nada muito simples. Porque eu acho que cabelo preso, eu acho tão chique, eu acho tão bonito o cabelo preso. E aí, conforme você vai diversificando, você pode ir mudando os seus penteados. É uma ótima opção aí para as festas, as comemorações de final de ano, uma ótima opção de penteado para você arrasar no Natal. Quem fizer, por favor, me mande no Instagram, fotinha, me marque, quero ver, viu, o resultado no cabelo aí de vocês, as minhas sereias. Eu tô me achando, eu não quero desfazer esse cabelo não, vou ficar com ele assim. Então agora, já que terminamos o penteado, mostrei pra vocês a minha rotina capilar de hoje, vamos lá ver a máquina de lavar louças, porque eu tô muito metida, eu quero muito mostrar pra vocês, sério, que eu tô muito feliz. Só contar um detalhe pra vocês, que eu estou lavando louças ainda ali na pia, e aí eu fico lavando e olhando pra máquina, porque não tem como ligar ela, eu preciso comprar um adaptador, e também não temos o sabão indicado pra ela, tem que ser um sabão de máquina de lavar mesmo. Eu tava olhando no manual, já fala ali bem claro que você não pode usar um outro sabão que não seja indicado pra ela, porque esse sabão ele pode fazer muita espuma e acabar danificando até mesmo a máquina, né? A louça não tem problema se danificar, o que não pode danificar é a máquina, pelo amor de Deus. Então aí eu falei pro Cris, vamos primeiro encontrar o sabão. Eu andei dando uma olhada no supermercado, não encontrei, talvez também eu não tenha procurado direito, mas eu já recebi um link de uma amiga que ela tem uma igual e ela compra pela internet. Aí ela me mandou o link de um saco gigantesco, acho que eu vou até entrar aqui daqui a pouco pra pedir pela internet, porque daí vem rapidinho. Então agora eu vou mostrar ela pra vocês. Vocês lembram que eu tinha mostrado no último vídeo o espaço que eu tinha medido? Eu falei assim, vai sobrar o quê? 2 centímetros de cada lado. Quase que não deu. Vocês fazem ideia? Não. A hora que o Cris começou a colocar, ele olhou pra mim e ele falou assim, não vai caber. Eu escorei aqui e eu falei assim, não, não fala isso. Eu fechei o olho, ele foi empurrando, empurrando, ele falou assim, coube! Eu falei, glória, meu Deus, coisa boa. Aqui está ela, linda, maravilhosa, minha companheira de agora em diante. Gente, olha só que coisa mais linda, a cor, tudo. Essa daqui é da Brastemp, tá? Aqui, ó, a Brastemp. E ela é uma máquina de 10 serviços. Deixa eu abrir pra mostrar dentro. Calma que eu ainda não estou muito habituada. Aqui, então ela tem duas repartições. Aqui em cima são os itens menores, pratos menores e copos e tudo mais. E aqui embaixo são os pratos maiores e uns utensílios maiores também. Aí aqui é o lugarzinho pra colocar o sabão. E é isso, quando eu usar ela eu conto pra vocês. Tô animada, gente. Será que vai lavar melhor que eu? Será? Então é isso, minhas sereias. No vídeo de hoje eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Ó, não esquece, quem fizer o penteado, me manda que eu quero ver o resultado, viu? Se você ficou até esse momento, deixa aqui pra mim até o final pra eu saber quais foram as sereias finalistas do vídeo aqui de hoje. Me deixa aqui também nos comentários o que foi que você achou do vídeo de hoje, se você gostou. Se tiver alguma dúvida, deixa que eu vou respondendo vocês, tá bom, minhas sereias? Eu tô indo nessa, mas já eu volto com mais vídeo e mais conteúdo aqui pra vocês. Um beijo, meus amores. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!